Meus amigos, já estamos ao vivo, nosso Jornal Regional também, nesse momento, começando agora nossa transmissão pelo Facebook, Roberto Lira Notícia TV, e atenção, caso vai também para o YouTube, TikTok. Quero mandar um abraço também, rapaz, não posso deixar de mandar um abraço para o nosso amigo Diamante, rapaz, aí em sua oficina, né, autoelétrica. Forte abraço, meu amigo. Mas olha, gente, informações do plantão policial. Comerciante é assaltado após ter casa invadida e família feita refém. Que situação, né? Está acontecendo muito isso, infelizmente, em vários municípios. E as informações que a polícia repassou dão conta de que mais um assalto de grande proporção foi registrado em nossa região, desta vez na cidade de Poranga. E novamente a vítima foi outro comerciante que teve sua casa invadida e sua família feita refém. Esta ação lamentável aconteceu, a gente já tinha trazido aqui manchete para vocês, né? Mas ainda não com detalhes, aconteceu segunda-feira, agora, na Avenida Epitácio, bairro centro da cidade de Poranga. O proprietário de um comércio, né, chamado Copas Supermercado, o senhor Ludogero, teve sua residência invadida através de escalada por quatro homens armados, desconhecidos, não identificados, uniformizados e encapuzados com bonés e óculos escuros, que renderam o empresário, sua esposa e filho, os amarraram e trancaram em um quarto da residência, tendo posteriormente eles revirado, né, os autores desse caso, né, revirado a casa da vítima e também o mercantil da vítima, levando com eles uma importância em dinheiro, alguns pertences de natureza pessoal, tendo logo após o fato se evadido, tomando rumo ignorado. Segundo informações, o roubo teria começado por volta de 1h40 da madrugada e somente por volta das 3 horas, o mesmo, ou seja, a vítima, conseguiu se desvencilhar da amarração e procurado ajuda. A polícia militar fez diligências em busca de identificar e capturar os acusados, porém, até as últimas informações, sem êxito. Na polícia não conseguiu. Vale ressaltar que em fevereiro deste ano, né, um outro grande empresário, também lá de Poranga, chamado Roberto Shoa, também teve sua casa invadida durante a madrugada e o filho feito refém em um assalto que na época também ganhou uma grande repercussão. Então, meus amigos, aí está a informação, né? E a gente lamenta. Mas ao mesmo tempo agradece a Deus que o mais importante foi preservado, que foi a vida das pessoas. Agora a saúde, com certeza a saúde mental, né? Tudo indica que qualquer ser humano, né, que passe por uma situação dessa, certamente sua saúde mental é abalada. Que Deus tenha misericórdia cada vez mais da humanidade, em nome de Jesus. Agora, meus amigos, 7h20, a gente muda de assunto agora, ganhando tempo aqui, porque é muita coisa, muita informação. E a gente já
fala para vocês agora de restaurante Pizzaria Frango do Zé, que dispõe de maravilhoso self-service, alacate, pizza e calzone no período da noite. Refeições as mais variadas, como carnes na brasa, peixes, aquela peixada maravilhosa, o frango assado, saboroso e da hora, que eu gosto muito, né, rapaz? É, a gente encontra lá no Frango do Zé, inclusive à noite. Lá tem também aperitivos, sanduíches e muito mais. Tem um ambiente agradável com climatizador, aconchegante para você com a família e os amigos. E tem mais. Lá também você tem a entrega delivery. Vai entregar, né? Nos bairros de Varjota, onde você estiver, através dos contatos WhatsApp. 99643-4293 e 997-383662. É na Avenida Senador Virgílio Távora, 135, no centro de Varjota. Um empreendimento do nosso amigo José Ernestino, que agradece a todos pela preferência. Falei para você de restaurante Pizzaria Frango do Zé, onde o sabor e a qualidade fazem a diferença. Meus amigos, a gente vai seguindo aqui com o nosso jornal, agora 7h22. Deixa eu já preparar rapidamente aqui as próximas informações que a gente vai trazer. E, meus amigos, vamos vendo aqui, deixa-me ver. Aproveitando para abraçar também, mais uma vez aqui, né, um alô aqui de forma mais calma e tranquila para o nosso amigo Diamante, agradecer, né, uma pessoa que sempre, né, lá no seu trabalho, um atendimento maravilhoso, quando a gente precisa, sempre a gente vai lá, né. Nosso amigo Eliseu, da... em sua oficina, certamente já está na oficina, né? Autoelétrica Diamante, né? Confirmando que já estão ligadinhos lá em nosso humilde jornal. Muito obrigado a vocês pela maravilhosa audiência. Abraço, amigo Diamante. Olha, gente, vamos aqui. Deixa eu preparar aqui. Enquanto isso, eu aproveito para abraçar mais uma pessoa que está confirmando a sua audiência com a gente, que é exatamente a dona Itelvina Caetano, direto de Boa Sorte, Macaraú, Santa Quitéria. Pessoal, ligado para valer com a gente por lá. O nosso abraço, muito obrigado. Também a Mariazinha no bairro Empréstimos. Forte abraço a todos vocês. Obrigado de coração, hein, pessoal. Mas, meus amigos, agora sim, a gente vai trazer aqui a última notícia que a gente trouxe agora, foi do plantão policial. A gente vai intercalando, né, para trazer uma policial, outra não policial. Logo após essa que a gente vai trazer agora, a gente vai trazer mais informação do plantão policial. E, meus amigos, nós vamos trazer agora mais uma parte que a gente não trouxe ainda, sobre a inauguração, né, de algo... uma das coisas mais importantes para o desenvolvimento comercial, econômico de uma cidade, né, que é o mercado público. Então vamos trazer nesse momento aqui apenas o pronunciamento do prefeito do nosso município, Elmo Monte, do PSB.
Eu queria começar a minha fala aqui hoje, se fui eleito exatamente para preservar o direito de todos. E esse direito eu tive nesses dias reunido com os marchantes, e nesse momento lá eu dei a cada um e devolvi a cada um o direito dos pobres. Poderia muito bem ter tirado, ter excluído outro, feito politicagem, mas independente do voto, independente de estarem comigo politicamente ou não, quem voltar esse mercado que comprou do Machante, do A, do B, do C, vai encontrar eles de volta, porque nós devolvemos e estamos devolvendo o direito deles estarem aí para que possa voltar suas atividades. E eu queria resgatar aqui um pouco da história, porque quando nós assumimos a Prefeitura de Varjota, há quase 2 anos esse mercado estava aí tentando ser concluído. Estava parado. Obra parada. Quem não sabe disso? Foi feito aqui algo, um projeto totalmente, eu acho que não de acordo com os comerciantes. As pessoas sabem do que eu estou dizendo, porque os comércios que ficam lá embaixo, o mercado ficou muito alto, então houve um projeto totalmente não combinado com os comerciantes. E o que eu tenho feito em todas as ações, eu já tive da Edith ontem aqui, disse assim, eu quero uma reunião com todos os comerciantes daqui, porque eu tenho um projeto de urbanização para essa rua. E eu só irei fazer, eu só irei colocar em prática se for de comum acordo com cada comerciante. Porque eu acho que estar na prefeitura ou estar diante do poder público, a gente precisa ter o respeito pelas pessoas. E uma das marcas que eu venho imprimindo, uma das marcas em que a gente vem colocando no dia a dia é o respeito, é a não perseguição para o servidor público, é o pagamento. Oi, meu irmão. Bom dia, Batista. Beleza? Tô sim. Sua mãezinha, é? Eu tava no hospital. Mas isso aí não vai dar certo, né? Só uma piora, né? Aí foi, hein? Certo, que ontem à noite foi minha mãe, hoje, né, ontem, aliás, anteontem à noite, aí eu nem vim ontem, porque... Pois tá, meu amigo, pois eu fecho aqui, viu? Pois tá, valeu. Licitar para que pudesse colocar o quadro de energia que estava nos boxes e colocar um quadro todo organizado exatamente como a concessionária pediu. Então, todo esse período parado nas nossas mãos foi corrigindo os erros que esse projeto tinha. Mas nós corrigimos. E tivemos que investir, Leandro, com seus recursos que você mandou para o município, recurso especial, com recursos próprios do município, mais de R$1 milhão para completar e terminar o esgotamento, toda a fiação, toda a parte elétrica e também as 4 entradas. Mas hoje nós concluímos. Está aí. Vamos devolver para a nossa sociedade, para vocês poderem, né, comer um churrasco lá dentro, comprar a carne, comprar o feijão, comprar a farinha e a gente poder voltar à normalidade. Então, é com muita felicidade que hoje estamos aqui. Eu sei que vocês não querem que eu fale muito, porque todo mundo quer forró. Mas nós temos que inaugurar. É preciso eu explicar para vocês o que aconteceu, porque todo mundo fala o que quer, quem tem boca fala o que quer. Mas é necessário saber da nossa voz
que sabe das coisas que nós fizemos. Então, hoje, eu me orgulho, não por entregar o mercado da forma que está, mas porque eu posso devolver e abrir aquele portão hoje, juntamente com vocês, e dar liberdade de vocês poderem entrar no mercado e poderem usufruir do que é do povo, porque o mercado é público e o mercado público está dizendo que é do povo. E nós iremos fazer exatamente daqui a pouco. E eu queria também dizer que nós... Tá aí, portanto, meus amigos, tivemos uma pequena falha, né, na transmissão, não foi concluído, mas a gente vai tentar, né, exatamente concluir aqui. Vamos ver aqui se a gente consegue encontrar aqui a parte. Já já tem mais informações. Pronto, encontramos aqui a parte. Continuidade. E abrir aquele portão hoje, juntamente com vocês, e dar liberdade de vocês poderem entrar no mercado e poderem usufruir do que é do povo, porque o mercado é público e o mercado público está dizendo que é do povo. E nós iremos fazer exatamente daqui a pouco. E eu queria também dizer que nós iremos, Leandro, também começar o asfaltamento do empréstimo ainda esse mês. Nós vamos começar o asfalto do cemitério aqui, tá? O cemitério até a Rua das Contendas, o empréstimo vai ficar com a mais bonita. Todo asfaltado, todo trechinho. Já estamos recuperando os buracos que tem lá. Quem for por lá vai ver. E por que não foi feito antes? Porque estava chovendo. Se você conserta um Leandro, que é engenheiro de estrada, sabe disso. Se eu for consertar, né? E foi um mês de chuva, destrói de novo. Então, céu está cada vez mais forte, chovendo menos, graças a Deus, nosso açude sangrou. Mas não é só, essa é a primeira etapa. Nós vamos asfaltar também a rua aqui da Cezinha Ramos, que é essa que fica na lateral. Vamos asfaltar também a rua que sai lá no posto do Marquinho, que era do Edberto, aquele posto do Edberto. E essa é a primeira etapa. Já está licitado. Depois que acontecer isso, nós também vamos asfaltar a 31 de março, que fica na Pedreira, certo? Aquela rua todinha até chegar o seu Pedro ali na igreja. Vamos asfaltar também a principal, a rua principal da Caixa d'Água, aquela avenida, até a ponte. Vai estar lá bem bonitinho. E vamos também asfaltar a rua do Papoco, que ficou faltando, porque nós já assaltamos a rua da Jurema e não parou por aí, né? Ainda conseguimos mais um recurso de R$1 milhão. Vamos asfaltar lá no Ararinha, atenção Ararinha, lá da R3 até a quadra, vai ter asfalto também. E também vamos asfaltar a ponte lá no Balneário até a Pintura de Rua. Não parou por aí não. O Croatá dos Martins também vai receber asfalto. Quem é do Croatá? Vamos asfaltar também, indo para o Jatobá, até mais ou menos aquela rua que faz um contorno, né, Gustavo? E também sentido Velho Taba, mais ou menos até depois da ponte, daquela praça, né? Até ali onde fico eu, não é isso? Pronto. Em breve, ainda esse mês, eu quero convidar todos para a inauguração da escola lá no Transvaal, que está bem novinha. Ainda esse mês, ou na virada do mês, uma escola de 13 salas na Vila Nayara, com ar-condicionado, com toda equipada, viu, meu prefeito?
Eu estou aprendendo com você. Toda equipada lá, com computador, com biblioteca, com ar-condicionado, toda formada. Então, a Vila Nayara vai receber uma escola nota 10 no sentido da educação e também no sentido de estrutura. Em breve, nós vamos inaugurar também um grande auditório que fica ao lado do campo de futebol. E eu vou também, quem conhece o campo, sabe, aquele esgoto, nós vamos fazer agora, estamos esperando passar o inverno, e vamos fazer uma avenida ali em frente, o campo de futebol, então vai ser uma rua larga, que nós tiramos aquele muro, e quem passar na rua já vai ver o auditório da Escola Florença Ferreira Neto, que nós demos o nome do auditório de Flávia Sena, em homenagem, né, àquela mulher. E a gente deve homenagear ela porque ela foi diretora daquela escola, né? Então, a praça está acontecendo, o Galpão da Fábio começa essa semana, então vamos deixar mais novidades para frente. Então é isso. Quero agradecer imensamente, né, a Prefeitura Municipal, agradecer a todos vocês. Quero convidar agora, já, para que a gente vá ali cortar ali a fita e a gente possa adentrar aqui dentro do mercado para que a gente possa inaugurar. Estão convidados? Vamos à inauguração do mercado! Vamos lá? Quem foi que não me esconde aí como eu? Aí, portanto, meus amigos, um momento histórico, né? É algo que realmente não tem como deixar de fazer parte da história de Varjota, esse momento, né? Por sinal, uma grande multidão presente e até algumas pessoas, né? A gente que marcou presença lá, até algumas pessoas comentavam assim. E é porque não teve comida nem bebida de graça, né? Se tivesse, né, já sem ter, já ter uma multidão dessa, né? Imagine se tivesse. Mas realmente gratificante. 7h38 agora. Conforme falei para vocês, a próxima informação é do plantão policial. Mas antes, eu já falo para vocês rapidamente aqui do nosso apoio cultural, Carlos Construções, material para construção em geral. Temos cerâmica, porcelanato, granito, ferro, laje, pré-moldados, tijolos e muito mais. Contatos, WhatsApp 999-196744 e 994-04-3841. É na Avenida Castelo Branco, 1920, no centro de Varjota, um empreendimento do nosso amigo Carlos Alberto, que agradece a todos pela preferência. Meus amigos, agora 7h39, vamos nós aqui trazendo mais informações. Deixa eu ver aqui se a gente já faz em outra live ou ainda nessa. Vamos vendo. Olha só, eu creio que dá tempo ainda aqui dentro desse tempo. Meus amigos, está em nosso blog. A gente vai tentar mostrar aqui imagens deste fato que aconteceu. Olha só, aqui está a matéria em nosso blog. Imagem do jovem que foi vítima de, infelizmente, mais um homicídio. Desta vez em Mucambo. As informações dão conta do seguinte, meus amigos, que esse jovem, identificado como Luan, de apenas 18 anos de idade, foi mais uma vítima de homicídio, né, aqui na nossa região, praticado por disparos na cidade de Mucambo, por volta das 2 horas da madrugada
de ontem, quinta-feira, 16 de maio de 2024. É, próximo a Cagesse, em pleno centro da cidade de Mucambo. A polícia militar foi acionada, realizou diligências, mas sem êxito. O rabecão conduziu a vítima para o IML de Sobral, o corpo da vítima. Os autores não foram identificados. Como sempre, né? Impera a lei do silêncio. E como a gente diz, né? Como a gente tem dito, a gente não tira a razão das pessoas, né? Ficar em silêncio por medo, porque a situação é muito séria, né? É muito séria. Então tá aí, meus amigos. Infelizmente, caso seríssimo. Que Deus tenha misericórdia, mais uma vez eu digo, né? Misericórdia da humanidade. A situação, infelizmente, não é fácil. 7h42 agora, a gente precisa ir ganhando tempo, né? Rapidamente, trazendo mais informações. Após essa informação do plantão policial, deixa eu ver aqui. A gente vai encerrar aqui essa live e começar uma nova live aqui para dar certo aqui, encaixar o tempo direitinho.